Boa tarde para você com a gente em todas as redes sociais da Santo Inácio. Estamos começando mais um Papo de Motorhome nessa terça-feira, 20 de abril, véspera de feriado. E você aqui com a gente acompanhando tudo sobre os nossos motorhomes, as nossas informações. Esse nosso bate-papo de toda terça-feira, lembrando que estamos ao vivo no YouTube, também no Facebook e aqui no Instagram, para quem está chegando agora e quer ver as imagens que a gente vai mostrar no dia de hoje, pode acessar direto o nosso YouTube ou o nosso Facebook, que a gente está ao vivo em todas as plataformas. Lembrando que no nosso Papo de Motorhome você é um participante sempre muito importante e a gente conta com a sua participação por aqui, fazendo as suas perguntas, tirando as suas dúvidas sobre esse universo do motorhome. Para a gente é super legal poder tirar as dúvidas de vocês e sanar, né, as dúvidas que vocês tenham aí a respeito dos motorhomes, desse universo. É um papo descontraído, vocês perguntam, a gente vai respondendo, a gente vai trazendo informação e a gente vai conversando nessas tardes de terça-feira. Agora são 4 horas mais 1 minuto, começamos mais esse papo de motorhome. Hoje o nosso assunto é bastante interessante para aquelas pessoas que buscam um modelo intermediário entre o 7,5, entre o 7.5 SI e o 8.5 SI no chassi Iveco, né? A gente vai falar hoje sobre o 8.1 SI no chassi Iveco Daily 70-170 especial para motorhomes, modelo 2021. Então já é um modelo com novidades que a gente vai trazer para vocês a partir de agora. Vamos soltar as imagens aí na tela, vamos lá. Para você que está chegando aqui com a gente no Instagram, vamos direto lá para o nosso YouTube ou para o nosso Facebook, que a gente vai estar com as imagens lá desse 8.1 SI. Certo, meus amigos? Vamos lá, então. Para quem está chegando aqui com a gente, o pai está chegando também aqui no YouTube, José Expedito Colares, FC Favinha, pessoal que está com a gente aqui também no nosso Facebook chegando, o Eliezer Fonseca, dizendo Santo Inácio é show, um abraço para você. Quem está com a gente aqui no nosso Instagram também, deixa eu ver se tem abraço para mandar. Quem está chegando aqui, um abraço. Já fiquem com a gente aí, o Ediel lá de Parauapebas, no Pará, um abraço para você. O Paulo Sérgio também daí, amigão, um abraço para você também. Joinville com a gente também, o Dias Atelier, quem mais está aqui? Vamos lá, muita gente chegando junto com a gente aqui. Para quem quiser ver as imagens, lembrando sempre, vão lá para o nosso YouTube ou para o nosso Facebook, que a gente está mostrando para vocês aí as imagens do nosso 8.1 SI no chassi Iveco Daily 70-170 especial para motorhomes. A gente está mostrando aí para vocês toda a parte externa, parte de compartimentos que guardam a cozinha externa, que você está vendo na tela agora, outros itens também que são importantes para a montagem do motorhome. A Ana Lica, lá de Juazeiro do Norte, Ceará, um abraço para você. Quem está chegando também vai deixando o seu abraço aí para a gente poder continuar conversando. Certo? Então, falando sobre esse modelo 8.1 SI, a gente tem várias características. Uma delas que eu queria trazer para vocês é a questão do chassi Iveco, né? O chassi Iveco, por vários momentos, muitas pessoas falavam: ah, o chassi Iveco tem alguma característica mais de caminhão, um chassi um pouco mais duro. Por isso a Iveco lançou esse chassi, que é o 70-170 especial para motorhomes, que tem essas características para deixar o molejo traseiro mais macio, deixar outras características do motorhome mais tranquilas, mais leves para dirigir, né? Então, a dirigibilidade desse chassi Iveco Daily 70-170 especial para motorhomes é diferenciada. Ele tem características que são importantes da gente registrar, porque ele é um motorhome, ele é um chassi feito especificamente para se montar um motorhome, né? Então é nesse chassi que a gente trabalha 3 modelos atualmente da Santo Inácio, que são o 7.5 SI, né, que tem a possibilidade de você montar no chassi Iveco, o 8.5 SI, que é o maior modelo que a gente tem hoje no nosso portfólio de produtos, e esse modelo que você está vendo aí é o modelo intermediário, que é o 8.1 SI, que a gente está trazendo para vocês agora. 8,10 metros de comprimento esse modelo vai ter, tem a cama com acesso lateral, que é uma coisa que muita gente pergunta, o banheiro com pia fixa que a gente está mostrando para vocês, e outras características também que a gente vai mostrar ao longo do nosso Papo de Motorhome de hoje, como as novidades que a gente tem em 2021. Os puxadores dos armários estão diferenciados também, a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Olha aí o puxador. É um puxador único, ele não tem mais aquele botão central, então você consegue travar e abrir os compartimentos somente puxando esse puxador. Ele é super bonito também, usual, e ele tem essas características importantes
para você que, tá, que quer um puxador que seja seguro, que seja tranquilo de utilizar. Esse puxador novo aí é uma novidade de 2021 da Santo Inácio que a gente está trazendo para ter ainda mais segurança e praticidade no seu uso do dia a dia. Pessoal que está chegando com a gente aqui no Instagram, vamos lá para as nossas outras redes, para o YouTube e também para o nosso Facebook, que a gente está lá ao vivo com as imagens desse novo 8.1 SI. Chassi Iveco Daily 70-170 especial para motorhomes. A gente está mostrando todas as imagens para vocês a partir de agora. Já falei sobre esses puxadores, daqui a pouquinho a gente mostra um pouco mais sobre a parte do lavabo, né? Que tem uma nova textura ali, uma parte texturizada que está super bonita. É o modelo 2021 desse 8.1 SI. Painel de controle dos modelos, para quem está acompanhando a gente aqui nos nossos no YouTube ou no Facebook, painel de controle é onde você vai ter todo o controle do seu motorhome direto ali nesse painel. Tem o controle dos tanques, o controle da bateria, a bomba d'água, a boia da entrada de água automática também, sapatas hidráulicas, escada fixa, slide-out também você vai configurar por ali, enfim. Aí alguns detalhes também do nosso painel do Iveco Daily 70-170 especial para motorhomes. É um chassi, esse chassi está disponível desde o início do ano passado, de 2020, a gente tem utilizado. O pessoal tem gostado muito desse modelo, viu? Pessoal que está chegando com a gente aqui no Instagram, um abraço para todos vocês. O Na Estrada está mandando aqui parabéns para a gente, obrigado pelo carinho. Para todo mundo que está chegando aqui, um abraço para vocês. Daqui a pouco a gente responde as perguntas de vocês. Podem ir mandando as perguntas aí em todas as redes, que daqui a pouquinho a gente vai conversando e trazendo mais informação. Outra parte importante que a gente tem que falar é o aproveitamento de espaço. Nesse modelo aí do 8.1, por exemplo, vocês estão vendo aí na tela que a gente tem esses gaveteiros profundos logo abaixo da dinette, nos bancos da dinette, a gente aproveita para fazer esses gaveteiros. Aí você vai guardar panela, vai guardar outros utensílios de cozinha que você desejar, que são úteis nesse momento, você vai ter esse espaço para guardar num espaço que não teria utilidade se a gente não estivesse colocando isso diretamente ali. Então, a gente tem esse pensamento de criar um ambiente que tenha fluidez, que tenha beleza, mas principalmente que tenha praticidade e funcionalidade no dia a dia, né? Que você consiga utilizar esse espaço da melhor maneira possível, de uma maneira sempre muito prática mesmo, de você conseguir utilizar a cozinha com todo um ambiente ali em que você vai ter tudo à mão. Esse é o nosso objetivo para você poder viver a vida sobre rodas. E aí está o detalhe que eu estava falando para vocês antes a respeito do lavabo, né? Esse lavabo ele tem essa porta que é completamente opaca, né? E você vai ter, não vai conseguir enxergar para dentro, mas a gente tem gradações dessa porta de entrada e também temos a parte desse texturizado aí dentro do box de banho, que é uma novidade do ano de 2021. Tem uma textura perolada também na pia fixa ali ou na pia escamoteável de outros modelos, que também faz parte dos modelos 2021 da Santo Inácio. Certo? Quem mais está com a gente aqui? O Gilberto Ferreira, modelos maravilhosos, parabéns, muito obrigado pelo carinho aí. Muito bem, tenho mais informações aqui que eu quero passar para vocês a respeito desse modelo. Esse 8.1 que está passando aí na tela tem algumas características que eu vou trazer. Essa cama de casal que a gente está mostrando para vocês, que tem a entrada lateral, né? Ela tem uma medida que eu vou passar para vocês que é a seguinte, é 1,84 de comprimento por 1,36 de largura essa cama com acesso lateral, certo? Você consegue fechar essa área, ficar bem privativo o quarto também. Você tem mais uma porta também que você pode fechar diretamente ali logo depois do lavabo e do box de banho, que também vai ser útil para você poder dividir o motorhome entre a área de estar e jantar e também o dormitório. Então a cama de casal que eu falei antes ali tem 1,84 por 1,36. A cama da cúpula, que é essa parte que você está vendo aí, que fica logo acima da cabine, tem uma cama ali também que você consegue montar, ela tem 2,15 de comprimento por 1,30 de largura. Então essas são as medidas para quem está perguntando aí. Capacidade de carga, ele tem em torno de 2.500 kg, então tem uma sobra de carga bastante interessante nesse modelo. A altura externa do modelo, do chão até o ponto mais alto da casa, são 3,5 metros. O consumo médio, depende do usuário, o consumo médio de combustível, ele vai ser de 7 a 9 km por litro. Depende do perfil do usuário e da forma que esse usuário está dirigindo. 100 litros de tanque, perfeito. Então são 100 litros de tanque de diesel com 7 a 9 km por litro de performance, dependendo
do usuário. A tulha externa também, o bagageiro externo, que daqui a pouco vai aparecer para vocês aí na imagem, que é onde você vai conseguir guardar seus pertences, toda a sua bagagem, e até mesmo uma moto de pequeno porte você consegue levar nesse compartimento. A área externa dela é de 70 centímetros de largura por 1,13 de altura, certo? E internamente, então ela tem um rebaixo ali na hora de entrar, mas internamente ela tem 70 de largura por, perdão, 80 centímetros de largura por 1,19 de altura, certo? Então ganha um espaço ali nessa parte. Além disso, você está vendo aí na tela conversor inversor automático para alimentação de energia elétrica. Daqui a pouco eu explico um pouco mais sobre essa configuração. Agora 4 horas mais 11 minutos. Você que está chegando aqui pela primeira vez no nosso canal, seja muito bem-vindo. Estamos ao vivo com o nosso Papo de Motorhome, nosso encontro das terças-feiras, em que a gente conversa aqui, tira as dúvidas de vocês sobre os nossos motorhomes. A gente faz questão de trazer tudo aqui para vocês, certo? Estamos falando então do 8.5 SI no chassi Iveco Daily 70-170, especial para motorhomes. Nesse modelo específico do 8.1 a gente tem essa churrasqueira também que você vai poder usar. Máquina de lavar aí também está disponível. Então é uma casa sobre rodas completa para você poder utilizar, poder usar e usufruir na estrada da melhor forma possível. Agora a gente vai começar a mostrar a área interna desse motorhome mais uma vez e você vai mandando as suas perguntas por aqui. O Flor Pini, isso, saludos desde Paraná, Argentina, graças amigo, um abraço para você. Quem mais aqui? Vamos lá para o nosso Facebook, daqui a pouquinho a gente já vai para o nosso YouTube também, para poder trazer mais perguntas, responder todo mundo aqui. No Facebook temos o seguinte, vamos lá, o Eliezer Fonseca, um abraço, o Agnaldo Andrade com a gente também, um abraço para você. Daniel, quanto custa o 8.1 montado no Iveco? O 8.1 ele somente pode ser montado no chassi Iveco, certo? A gente não tem 8.1 no Mercedes. Outro detalhe importante, carteira de habilitação C. Então, a carteira de habilitação B é para os modelos no chassi Mercedes, qualquer modelo em chassi Mercedes. Carteira de habilitação B, a mesma de veículo de passeio. E aí, para quem vai para o chassi Iveco, carteira de habilitação C, certo? Com relação a valores, tá? A gente tem hoje a montagem inicial do 8.1 SI partindo de R$ 495 mil. Esses valores são referentes a hoje, 20 de abril de 2021. E a gente vai chegar num valor final com o chassi aproximadamente R$ 850 mil. Nesse modelo 8.1 SI. Aí a gente já está falando de montagem inicial, inclusão dos opcionais e o chassi também do modelo já contemplando tudo. Então completo, esse modelo hoje sai em torno de R$ 850 mil, mais ou menos nessa faixa. Lembrando que esses valores são referentes a hoje, 20 de abril de 2021. Nosso papo de motorhome vai rolando por aqui, deixa eu ver mais perguntas de vocês. O Emanuel Souza com a gente também. O Carlos Borghetti perguntou sobre valores também, o Ayrton de Paula, um abraço. O Jorge Gomes, gosto muito dos modelos apresentados nos vídeos. O Dalton Renan, que top, obrigado pelo carinho com a gente aí. Quem mais? O Osório Bustamante, boa tarde, sigo sempre vocês da Santo Inácio. Minha casa sobre rodas é um sonho que, se Deus quiser, ainda realizo. Tenho certeza que sim, viu? O Elias perguntou sobre valores também. O José Meirelles tá falando o seguinte, gosto com chassi Mercedes, mas vocês estão de parabéns, o meu quero na plataforma Mercedes-Benz. José, nesse caso a gente tem vários outros vídeos nas nossas redes em geral aqui, que você pode conferir com o nosso 7.5 SI na planta M18, um ótimo modelo para Mercedes-Benz, 6 pessoas viajando e dormindo com carteira B, é uma grande possibilidade. Quem mais aqui? Vamos lá, o Williams Lima, isso. Os acabamentos da Santo Inácio são muito bons. Parabéns, obrigado pelo carinho, viu? A Alessandra, também sonho meu. Parabéns, está lindo esse motorhome, que legal. O Marcelo Cruz também, um sonho se realizar. Parabéns, lindo demais. Obrigado pelo carinho, viu, gente? Obrigado para todo mundo que está comentando aí. Vamos para o nosso, YouTube também, que tem bastante pergunta por aqui. Vamos chegar aqui, vamos lá. O FC Favinha, é isso? Gostaria de saber a dimensão, largura, comprimento e altura do box do chuveiro. Essas medidas podem ser maiores dependendo da planta ou são um padrão da Santo Inácio? Depende da planta, principalmente se a gente estiver falando de compactos ou modelos maiores. A gente vai buscar aqui os tamanhos do box de banho do 8.1 SI e a gente traz para você daqui a pouquinho. José Expedito com a gente, o Roque Oliveira também com a gente, boa tarde. Dima Silva, lá de Laurentino, Santa Catarina, um abraço para você. José Expedito também pedindo para deixar o like, deixem um like aqui, não se esqueçam também que é super importante.
O Nathan Antunes, parabéns, esse motorhome, legal. Leandro Fábio Guidoni, boa tarde também. Vamos lá. O João Paulo Soares, como é feita a limpeza e manutenção das compotas? Acredito que esteja falando dos tanques de água servida, de água potável. Nesse caso, como é que você vai fazer a limpeza? Nos campings, nos pontos de parada, você vai ter a possibilidade de esgotar a água servida, que é a água que sai do box de banho, das pias, da máquina de lavar, e também esgotar os detritos que são do vaso sanitário, certo? Nesse caso, você vai fazer a limpeza com um produto que a gente envia junto, que é um desodorizador que vai triturar, os detritos, ou então vai fazer a limpeza da caixa de água servida. Para fazer essa liberação, você tem o opcional da válvula elétrica de detritos, que você pode instalar no seu motorhome. Então você posiciona sobre a área de descarte de água servida e de descarte de detritos, que geralmente são áreas diferentes, e você vai fazer, o descarte diretamente acionando um botão lá na ignição. Dessa forma você consegue fazer a liberação dos tanques e depois você vai completar com água limpa e fazer a limpeza mais uma vez. Dependendo do tanque, você vai fazer a limpeza de uma forma ou de outra, mas você vai fazer essa limpeza para deixar o tanque limpo para uma próxima viagem. Principalmente se você estiver saindo do camping depois de vários dias, estiver indo para casa, você vai completar aí com 50% de água potável dentro do tanque de detritos e de água servida depois de esvaziar, né? E vai colocar esse desodorizador durante a viagem, vai sacudindo isso dentro do tanque. E aí você vai fazer a limpeza, depois quando chegar em casa, descarta mais uma vez e vai poder fazer essa limpeza dessa forma. Quem mais aqui com a gente? Vamos lá. A Margarida Borges, de Cuiabá, Mato Grosso, um abraço para você. Afonso Rosalém, também em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, um abraço. O Alexandre Pereira, boa tarde, meu plano é esse Iveco. Legal, Alexandre, grande abraço para você. Quem mais aqui? O João Avelino, boa tarde. O Leandro Fábio, lá de Arapongas, Paraná, um abraço a todos os paranaenses. Muitos paranaenses são integrantes aqui da família Santo Inácio, que legal. O V Ferreira, isso. Instalar placa de energia solar aumenta bastante a autonomia ou é investimento que não faz muita diferença? Amigo, o seguinte, a placa solar ela vai ajudar em vários aspectos, mas o principal deles é que ela está conectada diretamente com as baterias da casa, com o carregamento das baterias da casa. Então, em qualquer local que tiver sol, ela vai ajudar a fazer o carregamento das baterias da casa para você ter mais autonomia, na estrada utilizando o inversor. Então, as placas solares elas têm uma ligação direta, você não precisa ligar nada que ela vai fazer o carregamento direto. Então, é super importante colocar no seu projeto, sim, para ter mais essa fonte de energia adicional. Para quem está vendo agora no nosso YouTube, a gente tem aí o conversor e inversor que você está vendo, que é por onde vai passar essa energia solar também para carregar as baterias da casa. Muito bem. O box de banho, então, que vocês estavam perguntando antes, 2,07 metros de altura e 71 por 81 entre lateral e entre largura e profundidade, né? 71 e 81 largura e profundidade, 2,07 de altura para você poder tomar seu banho. Vamos seguir com os comentários de vocês aqui. O Nathan Antunes está dizendo que a nova dele é muito legal, é legal mesmo, super indicada, né? Porque ela é especial para motorhomes. É um direcionamento da Iveco aí. O Giovanni de Campinas, boa tarde para todos, boa tarde para você também. Coriolano Félix, lá em Porto Velho, tarde ensolarada, um abraço para você. O Ediel Júnior, lá em Parauapebas, no Pará, top Santo Inácio Motorhome, grande abraço, obrigado pelo carinho, por acompanhar a gente. Quem mais? O Trovão Azul, isso? Esse modelo é viável dirigir com a carteira AB? Não, esse modelo é somente com a carteira de habilitação C. Todo modelo no chassi Iveco, sempre carteira de habilitação C. Todo modelo no chassi Mercedes, sempre carteira B. Quem mais? Vamos lá. O Afonso Rosalém dizendo que está esperando a Sprinter automática para montar no Mercedes, tá certo. O José Expedito pergunta se a geladeira é frost free, produção. Consegue confirmar isso para mim? Se ela é frost free, a gente já passa para o pessoal. O Afonso Rosalém também com a gente. Equipe Santo Inácio, belo trabalho exemplar, obrigado pelo carinho. Wilson de Souza está dizendo que é show o modelo, legal. O Jader Souza pergunta o seguinte: boa tarde. Além do tamanho, qual a diferença desse modelo para o 8.5SI? Deixa eu tomar uma água antes de responder essa pergunta, enquanto vocês veem aí a parte do fogão e do kit importado desse modelo. Essa pergunta é importante, da diferença entre o nosso 8.5 e 8.1 sobre a geladeira frost free. A produção está me confirmando que não é frost free essa geladeira, tá? Nenhum dos modelos tem essa possibilidade. Sobre a questão da diferença, o 8.1 e o 8.5 eles são bem semelhantes,
mas eles vão ter duas diferenças básicas. Uma delas é a sobra de carga, né? O 8.1 tem 40 centímetros a menos e é feito no mesmo chassi, então você vai ter um pouco mais de sobra de carga. E também a questão do balanço traseiro, né? O 8.1 vai ter um pouquinho menos de balanço em função do 8.5, que tem 40 centímetros a mais nessa parte de trás. No resto, eles são bastante semelhantes, tem plantas semelhantes também. É para quem está buscando mesmo um intermediário entre o 7.5 e o 8.5, o 8.1 é uma boa pedida. Certo? Quem mais está com a gente? Vamos lá. A Ana Lica pergunta qual a altura interna do chão ao teto. Produção, vamos buscar essa informação. 2 metros? 2 metros de altura do chão ao teto na parte interna e na parte externa, eu tinha falado para vocês antes, que é mais ou menos 3 metros e meio, é isso? 3 metros e meio, isso aí, altura externa do chão até o último item em cima do motorhome, 3 metros e meio, altura interna cerca de 2 metros, 2 metros e um pouquinho. Vamos confirmar essa informação para vocês. Vamos lá, quem mais com a gente? Deixa eu ver aqui no nosso YouTube, tem mais perguntas aqui. O Cláudio Fernandes, nosso amigo, faz parte da família Santo Inácio. Obrigado pela companhia aí mais uma vez. O Wilson de Souza está perguntando se tem como colocar cinto para até 10 pessoas. Não, o nosso máximo dentro dos motorhomes são 6 pessoas viajando e dormindo. O nosso 8.5, que é o maior tamanho, ele tem essa configuração. Muito bem, vamos lá. Quem mais está com a gente aqui? O Francisco Vieira Leite está dizendo que daqui a alguns dias vai comprar o dele, tá certo. O Joel de Goiás está perguntando qual o custo de emplacamento desse veículo. Para essa informação é importante entrar em contato com o nosso departamento comercial, que eles vão saber informar mais a fundo a respeito disso, que vai ser importante para isso. O pessoal aqui, o Silva Everton, perguntando qual a capacidade máxima de ocupantes no chassi Iveco e se pode fazer numa planta com os dormitórios. Não entendi essa segunda parte, amigo, mas como eu falei, 6 pessoas. Elisângela Vanderlei também estão mandando parabéns pra gente, obrigado pelo carinho. 2,10. 2,10 é a altura interna do 8.1 SI. Então, do chão ao teto na parte interna, 2,10. Na parte externa, do chão até o último item lá em cima da casa, 3,5 metros. Certo? Vamos lá. O Alan Moreira, isso, deixa eu ver se tem mais alguém que eu esqueci aqui. Cinto para 10 pessoas, respondi. O Diego Petrovski, opções de cores no interior podem ser alteradas. Com relação ao mobiliário, a gente tem 2 tons de madeira. É uma madeira criada pela Santo Inácio, patenteada pela Santo Inácio. Então a gente tem 2 tons, um pouco mais claro, outro um pouco mais escuro. E aí você escolhe aquele que você tiver o desejo de ter na sua casa sobre rodas. Quem mais aqui? O Francisco Vieira Leite, daqui a alguns dias vou aí comprar o meu, a gente te espera, viu, Francisco? Um grande abraço para você, vamos querer bater aquele papo com você aqui também. Quando estiver aqui, não deixe de visitar a gente aqui na nossa sala do marketing também, para a gente poder conversar. Certo? Vamos lá, quem mais com a gente? O Alan Moreira pergunta se o ar-condicionado pode ser usado somente na rede elétrica e quando o carro está rodando, só o ar do carro gela bem. Sim, o ar-condicionado pode ser tocado somente pela energia elétrica ou pelo gerador. O gerador também toca o ar-condicionado. Só não vai tocar com as baterias da casa. Com relação ao ar-condicionado do motorhome, do chassi em si, é importante na hora que você viajar, você fechar a porta que divide a área de estar e jantar com a parte do dormitório, que aí você vai ter um espaço menor e o ar vai conseguir chegar um pouco mais para trás ali também da cabine, para quem estiver viajando, né? Então tem essa possibilidade sim. Quem mais aqui? Vamos lá. Medidas do box do sanitário, isso, da parte do banheiro. A gente vai buscar a informação para vocês, para poder trazer mais essa informação. E também o tamanho do quarto de casal, não da cama, sim o quarto largura e comprimento. Então a gente vai buscar para vocês essa informação. Largura da parte do lavabo com pia fixa e também a parte do dormitório, daqui a pouquinho a gente traz para vocês. Muito bem, a Elizabeth Negrão com a gente também, um abraço para você. O Alan Moreira perguntando sobre o modelo desse Mercedes. Esse não é Mercedes, esse aí é um Iveco. E o PBT dele, essa informação eu vou ficar devendo, não tenho aqui na mão para passar para vocês também. Quem mais aqui? O João Francisco está dizendo que o sonho de consumo deles, que legal. Lourivane Barbosa, lá de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Um abraço a todos os cariocas com a gente também. A Kelly, isso, vamos ver. O Ford... Não entendi aqui o nome do perfil. O Everson, excelente, muitas informações, legal.
Já falei da capacidade aqui também. Nosso sonho é ser cliente de Santo Inácio, melhores motorhomes do Brasil. Obrigado pelo carinho aí de vocês. Modelos e valores, Kellen. A gente está falando hoje do 8.1 SI. Vai lá no nosso YouTube ou no nosso Facebook que a gente está falando, mostrando as imagens desse modelo. Também o Roberto está perguntando 6 pessoas e quantas crianças. São 6 pessoas no total. São 6 cintos de segurança para viajar e 6 locais para dormir, certo? Qual a voltagem dos móveis elétricos do motorhome? Ah, isso é importante a gente falar. A questão de parte elétrica, dentro do motorhome é tudo 220, mas você vai ter o conversor do motorhome, que se você tiver numa área de 110 ou de 220, ele vai converter naturalmente a energia para 220 dentro da casa. Então não importa. Se você colocar a tomada no 110, ele vai converter para 220. Se você colocar no 220, ele vai jogar também 220 dentro da casa. Certo? Temos informações, produção? Estamos buscando. Muito bem. Quem mais aqui? Francisco Vieira Leite. Sou de Porto Velho e daqui uns dias vou aí comprar o meu. Legal, a gente espera por vocês, viu, Francisco? Grande abraço. O João Francisco também já falei aqui. O Bruno Silveira pergunta cada bateria dá autonomia de quanto tempo, mais ou menos. Bruno, depende muito do seu perfil de uso, tá? Por exemplo, a gente tem histórico. A gente tem 3 baterias na casa, né? E a gente tem clientes que, por exemplo, estão saindo com o 6.9, que é o modelo compacto, e eles conseguem usufruir por 5 dias da energia das baterias da casa. Aí tem que ter aquele uso consciente. Saiu de um ambiente, desliga a luz. Se não tiver usando algum eletrodoméstico, tira da tomada também. Enfim, esse cuidado para manter essa energia da casa mais tempo. Você vai conseguir monitorando isso pelo painel de controle. De toda forma, depende muito do perfil de uso. Se você utilizar muito a parte elétrica, vai ser 1 dia, 2 dias, enfim. Mas se você estiver andando e tiver essa percepção, você vai sentir isso nas primeiras semanas de quanto tempo vai durar. Mas a gente tem usuários que dizem de 5, 10 dias, às vezes, que conseguem fazer essa utilização dessa forma, mas depende, mais uma vez, do seu perfil de uso. A gente não tem como afirmar nesse sentido. Quem mais aqui? Vamos lá. O Francisco, já falei. A Vivian está com a gente. O Felipe Matos. Curiosidade, no caso da geladeira, se ela apresentasse defeito, como faria para retirar? Aí seria uma questão mais da nossa assistência técnica, de como é que vai ser feito isso. Não tem essa informação agora, Felipe, mas a gente busca para as próximas edições aqui do nosso Papo de Motorhome. Quem mais? O média de consumo, já falou aqui o Lourivani, falei que é de 7 a 9 km por litro, depende do perfil do motorista. O Manuel Rodrigues pergunta qual é essa planta do modelo 8.1. Produção, vamos confirmar ali com o comercial qual é que é essa planta do 8.1. Foi o último que a gente entregou. Então a gente vai ter essa informação. O Roger Peterson, isso? Eu já vi um motorhome naquela cama que fica suspensa no teto. Vocês trabalham com esse modelo de cama? Se você estiver falando da cama da cúpula, a gente mostrou há pouquinho ela para você aí. É uma cama que fica logo acima da cabine. Ela está nesse modelo também. Você pode conferir aqui, mas tem essa possibilidade sim. O Fabiano Serrano também. Salve família, vocês são top demais. Júlio está chegando, família Serrano estará aí, se Deus quiser. Que legal, Fábio. Grande abraço para você. A gente espera por aqui. Quem mais? O Antônio Almeida. Boa tarde. Sempre inovando nas suas maravilhas. Obrigado pelo carinho. O Osmar Campesato, lá de Florianópolis, também um abraço para todos vocês. O Daniel Lucas, ele pode ser usado como casa acoplado numa rede de água e luz. Se você tiver um camping, você consegue fazer esse uso automático, sim. Você pode deixar o tempo todo na tomada e o tempo todo com alimentação direta de água. Felipe Matos, volume de água potável. Felipe, a gente tem nesse modelo 330 litros de tanque de água potável, 120 litros de reservatório de água servida, ou seja, que vai sair da pia, da máquina de lavar do chuveiro, e 120 litros de tanque de detritos, certo? Quem mais aqui? O Ayat pergunta se a bateria do veículo é separada das baterias da casa. Sim, inclusive, quando você tiver utilizando o motorhome, o alternador do carro vai carregar as baterias da casa e quando você estiver na rede elétrica, a rede elétrica vai carregar também a bateria do carro, né? Vai priorizar as baterias da casa, tendo essa bateria completa, ela vai carregar a bateria do chassi também. Esse modelo que você está vendo na tela é a planta I15, 8.1 SI I15, para você que tem interesse e quiser entrar em contato com a gente para ter mais essa informação. A Kelly da Mata pergunta onde vejo todos os modelos e valores que vocês trabalham. Kelly, no nosso site lá a gente tem
todos os nossos modelos, para valores especificamente, aí você tem que entrar em contato também com a nossa equipe comercial, daqui a pouquinho a gente coloca o telefone para vocês, certo? Quem mais aqui? O Sérgio pergunta se é possível instalar mais de um climatizador no 6.9 SI. Não, somente um climatizador, que é o que a gente tem lá no dormitório. E aí tem o ar-condicionado central também, que é uma possibilidade. Vamos lá. Temos aqui mais perguntas no nosso Facebook. Deixa eu buscar aqui. O Germano de Pontes perguntando sobre valor. Daqui a pouquinho já falo mais uma vez. Deixa eu buscar mais informações aqui. Aqui, vamos lá. O Pericles Amaral diz que vai atrás do 7.5 na Mercedes, tá certo, um ótimo modelo também. O Carlúcio Figueiredo, como é a descarga dos dejetos no banheiro? Como eu falei, ela vai para a caixa de detritos, né? E aí depois, quando você tiver, você vai monitorando isso pelo tanque de detritos lá no painel de controle. Quando chegar no limite, você vai até um camping, enfim, um posto de gasolina que tenha descarte de detritos. A gente tem um aplicativo que mostra para você onde você vai ter essa possibilidade. E aí você vai fazer, está aí na tela, ó, Viva Sobre Rodas. Você baixa na App Store ou na Google Play, você vai ter toda essa informação. E aí você vai fazer o descarte dos detritos com a válvula elétrica, que é um opcional que você coloca lá próximo do painel, do chassi mesmo, né? E vai fazer a abertura por ali. Quem mais com a gente aqui? Daniel Leal. Ele parado pode ser... Já respondi lá no YouTube, beleza. William de Charqueadas, um abraço para você. Obrigado pelo carinho com a gente aí. Germano de Pontes perguntando sobre o valor. Então a gente tem hoje o valor do 8.1 Iveco completo, com chassi, com a montagem e os opcionais aqui da Santo Inácio, girando hoje, 20 de abril de 2021, em torno de R$850 mil, certo? Para você que está acompanhando aí, está perguntando sobre valores, está aí mais ou menos nesse valor. Primavera do Leste, no Mato Grosso, Darlan Lima, um abraço. O Ayrton de Guarulhos, adorou os modelos, legal, um abraço para você também. O Marçal Júnior, meu xará, juntando a grana para comprar o meu. Tá certo, amigo? Vem realizar o sonho com a gente. O Reinaldo Alvarez pergunta se a gente vende na Bolívia. Atualmente a gente trabalha somente com o mercado interno, a não ser que você tenha um endereço fixo e CPF no Brasil. Aí é possível fazer sim. O Denilson Graciano com a gente também. A Priscila Calheira, também um abraço para você. Jaci Farias, vocês são os melhores. Obrigado pelo carinho aí. Quem mais? Tempo de entrega desse modelo. Hoje a gente está com uma frente de venda de cerca de um ano, mais ou menos, mas depois que entrou na linha de produção, em 8 semanas a gente entrega a casa sobre rodas. Então, hoje você vai receber entre agosto e setembro de 2022, por conta dessa frente de vendas, mas entrou na linha de produção, você recebe em 2 meses, 8 etapas. O Ayrton pergunta se só tem modelo zero para vender. Sim, a gente trabalha somente com chassi 0 km. William também está com a gente. Um dia vou buscar meu 7.5, tenho certeza que sim, amigo. Obrigado pelo carinho, viu? O Manuel Rodrigues pergunta qual a diferença de valor entre o 8.1 e o 8.5. A gente tem hoje o 8.1 girando na casa de R$850 mil e o 8.5 girando na casa de R$860 mil. Bem completo, é uma diferença mais ou menos de R$10 mil entre os dois. Esses valores, lembrando, hoje, 20 de abril de 2021. O Luiz Cláudio de Assis também está com a gente lá no Rio de Janeiro. Um abraço para você. O pessoal já está mandando as perguntas aqui, já respondi todo mundo no nosso YouTube. Vamos para as últimas perguntas aqui no nosso Facebook. O Vanderlir, isso, Clementino, boa tarde. Toda a energia elétrica desse veículo é por placa solar ou por tomada? As duas coisas. Como é que funciona a parte elétrica do motorhome? A gente tem o conversor e o inversor. O conversor, ele vai converter a energia de 110 ou 220 volts para 220 volts dentro da casa. Então chegou no camping, conectou na energia elétrica o seu motorhome, sendo em 110 ou sendo 220, o conversor vai converter tudo para 220 dentro da casa. Aí a gente tem as baterias da casa também. As baterias da casa são 3 baterias que você vai ter à disposição para quando você não estiver na rede elétrica. Aí você vai usar o inversor. O inversor vai inverter a bateria de 12 volts para 220 volts dentro da casa. Essas baterias, elas são carregadas tanto pela rede elétrica, quando você estiver conectado, como também pela placa solar, em qualquer momento, ela é ligada diretamente nas baterias, então você vai ter o carregamento direto pelas placas solares, ou então você vai ter também o alternador do veículo, quando você estiver andando, vai carregar as baterias da casa.
Além disso, você tem a opção de uma segurança extra, tendo um gerador de energia que você vai ter no motorhome. Ele é o gerador a gasolina que você vai utilizar, e você tem mais essa sobra aí, essa possibilidade para a parte elétrica do motorhome. Certo, meus amigos? O Valdir de Guaratuba, um abraço para você também. William perguntando qual é o valor do 7.5 Mercedes hoje, nesse modelo aí. A gente tem o 7.5 Mercedes hoje chegando em torno de R$ 750 mil. R$ 750 mil mais ou menos o 7.5 SI Mercedes, hoje 20 de abril de 2021, esse valor completo. Aí chassi, opcionais e também a montagem aqui da Santo Inácio. Muito bem, vamos ver se temos mais perguntas aqui. Para quem está chegando agora, a Blitio de lá do Rio de Janeiro, um abraço para você também. O Coriolano perguntando sobre a churrasqueira. Sim, uma churrasqueira na parte do nosso bagageiro é a gás, né, produção? A churrasqueira, para a gente confirmar. Vamos confirmar a informação, mas acho que é a gás, se não me engano, a churrasqueira. Vamos trazer a informação para vocês. Muito bem, estamos chegando aqui ao final do nosso papo de motorhome dessa terça. O Luiz está com a gente aqui também. Quem mais aqui? Está chegando. Últimas perguntas, acho que era isso aí. É a gás? Beleza, churrasqueira a gás, mesmo nesse modelo aí que você está vendo na tela, que é o 8.1 SI no chassi Iveco Daily. Agora são 4 horas mais 36 minutos. Vamos voltar a câmera para cá para a gente encerrar o nosso papo de motorhome dessa terça-feira. Que legal estar aqui com vocês mais uma vez nessa véspera de feriado. A gente deseja que você tenha um ótimo feriado nessa quarta-feira. Tiradentes. A gente vai estar também aqui na Santo Inácio. Estaremos com a nossa equipe em casa. Na sexta-feira a gente volta aqui com o nosso Santo Inácio ao vivo, 3h30 da tarde, direto a partir de quinta-feira. Já estamos atendendo normalmente também. E a gente espera por vocês na sexta-feira com muitas novidades, muitas coisas legais no nosso Santo Inácio ao vivo, já tradicional na sexta-feira. E na próxima terça, 4 da tarde, estamos de volta com mais um Papo de Motorhome. Obrigado pelo carinho de vocês, vão mandando suas perguntas. Tá vendo gravado? Coloca sua pergunta aqui embaixo nos comentários que a gente vai responder com todo carinho, certo? Obrigado pelo carinho de vocês, a gente volta na próxima sexta, 3h30, e na próxima terça, 4 da tarde, com mais um Papo de Motorhome. Beijo e até, valeu!